Aqueles dois são a Lara e o Pedrinho. Eles são nerds e gastam a maioria do tempo estudando. Por eles serem nerds, todo mundo acaba aproveitando deles. Ô Lara, eu tirei 10 pontos na prova de português. Sério? Eu também tirei 10. Sério? Nossa, nós demais. Claro, né? E aí, Pedrinho? Você trouxe o dinheiro do lanche? O dinheiro do meu lanche? Eu trouxe, Joãozinho. O dinheiro do meu lanche. Dinheiro do seu lanche? Não, o dinheiro do meu lanche. Me devolve, Joãozinho. Você quer seu dinheiro? Quero. Você vai ficar querendo. E fica quieto aí. Meu dinheiro, meu lanche. Minha coxinha. Você vai comer o pastel. Todos que eu tentei ser amiga, acabou que não deu certo. Eu tentei até ser amiga do Rodrigo Poucas Ideias. Oi, Rodrigo, tudo bem? Tudo. Tá frio hoje, né? Tá. Qual é o seu próximo horário? Não sei. Nossa, você fala pouco. Poucas ideias. E claro, toda escola não pode faltar professor. E na escola da Natanflix, temos o Anderson. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ele é professor de educação física e suas aulas são bem puxadas. Atenção! Bora todo mundo fazer polichinelo, deixa de rola, bora, bora, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bora, bora, bora! 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ô Pedrinho! Não é assim não, Pedrinho! Faz direito! Tá bom, professor. Eu acertei a cabeça da menina ali, poucas ideias. É. E agora, moço, eu tô lascado? Tá. Vamos ajudar ela, poucas ideias. Vamos. E agora, Rodrigo, o que nós vamos fazer? Nada. Nada? Nada. Ah, então tá bom. Bora lá. Bora. Share a heart since mine gave up. I gotta hit the beat. Olha, gente, uma bomba aqui pra vocês. Uma colega minha de escola levou uma bolada na cabeça e parece que tá desmaiada. Vou gravar pra vocês. Olha, gente, coitada. Desmaiou de verdade. É tão magrinha, não aguentou nenhuma bolada e já desmaiou. Mas a partir de hoje, o nome dela vai ser a magra da escola. E foi assim, meu diário. A partir desse dia que eu ganhei meu apelido de magra da escola.
E pra piorar, todo mundo assistiu meu vídeo caindo. Olha, gente, coitada. Desmaiou de verdade. É tão magrinha, não aguentou nenhuma bolada e já desmaiou. Mas a partir de hoje, o nome dela vai ser a magra da escola. E claro, fui muito zombada nesse dia. Magra da escola, magra da escola, magra da escola, magra da escola, magra da escola. Depois disso, eu fiquei muito triste. Me tranquei no banheiro e comecei a chorar. Depois de horas chorando, achei que aquele apelido fosse passageiro. Mas aí que veio o pior. Ludmilla, eu vi o vídeo que fizeram de você e eu já falei com a Larissa a respeito. Larissa, é o seguinte, eu não gostei do vídeo que você fez da sua colega. Isso é inadmissível, agora todo mundo tá falando sobre isso nas redes sociais. Onde você tava com a cabeça quando você foi fazer isso? A próxima vez que você fizer isso, Larissa, eu vou te expulsar dessa escola, você tá me entendendo? Você entendeu? Mas você viu do que eles estavam me chamando? Me doeu muito. Vi sim, e já conversei com eles a respeito. É o seguinte, eu não quero saber de nenhum de vocês chamando a magra ou chamando a Ludmilla de magra da escola, vocês entenderam? Sim! Agora sai do banheiro e vem, porque hoje é dia da pesagem de todos e eu tenho um recado importante pra falar com vocês. Tá bom, já tô indo. Vamos lá, hein? Vamos pesar todo mundo hoje, que suba o primeiro aqui na balança pra gente começar. Rodrigo, 63 quilos, o peso tá bacana. Tem alguma coisa a dizer? Não. Por que você fala tão pouco quando te perguntamos? Poucas ideias. Então tá bom. Próximo. 55 quilos. Ótimo, Lara. Próximo. Pedrinho, 67 quilos. Ótimo. Próximo. 56, hein? Tá ótimo. Próximo. Joãozinho, 60 quilos. Tá ótimo, hein? Agora só falta as duas alunas que faltaram. Então, Ludmilla, só resta você. Pode vir. Bom, eu sei que vocês querem saber o meu peso. Só que isso eu vou contar no próximo vídeo. Mas agora eu vou explicar o porquê eu estou sentada na beira da piscina enquanto tá rolando uma festa super animada. Antes que vocês perguntem, essa é uma festa de boas-vindas da nova escola. Atenção! Desliga o som! Eu só queria dar as boas-vindas para a nova escola da Nataflix! É isso mesmo. A partir de hoje, estudaremos aqui nessa nova escola. A partir de hoje, essa é a sala de vocês. Turma, essa é a piscina nova de vocês a partir de hoje. Como professor de educação física, eu vou estar ensinando para vocês a nadarem, porque todos devem aprender a natação, certo? Certo! Então, turma, essa aqui é a mesa para vocês lancharem, tá? Para vocês fazerem suas refeições, vai ser aqui na parte da cantina, na mesa. Então, aqui é a cozinha, temos aqui a geladeira, caso vocês quiserem uma água, ó, tem aqui. Ah, não, tem aqui não, mas vocês trazem a garrafinha então, certo? Certo! Então, turma, esse aqui é o banheiro, como vocês podem ver, tá? Aí, se vocês quiserem estar usando, vocês podem trazer papel higiênico de casa também, porque o nosso tá acabando, certo? Certo!
tudo isso está acontecendo porque fomos transferidos para cá, porque a antiga escola está passando por uma pequena reforma. Agora, você deve estar se perguntando por que está rolando uma festa e eu estou aqui sozinha, isolada. Bom, é porque aconteceu umas coisas antes e eu vou contar para vocês agora. Bom, gente, eu queria manter vocês na escola anterior, mas como tá em reforma, vocês vão ter que estudar aqui até o fim do ano. Eu gostei daqui, viu, professor? Mas tá faltando uma coisa. O quê, Joãozinho? Uma festa de boas-vindas, professor. Boa ideia, Joãozinho. Tá certo pra todo mundo? Certo! É o seguinte, cada um vai vir com um par e quem vai escolher sou eu. A Larissa vai vir com poucas ideias. Ok. De boas. O Joãozinho vem com a Lara. É, pode ser, né? Pelo menos ela é inteligente. Eu mereço, viu? E o Pedrinho com a Ludmilla. Ô, professor, pode tirar meu nome aí que eu não vou, não. Não vai? Eu também que não viria. Sai fora, vim pra festa com essa magra da escola. Você não vai vir, Pedrinho? Só porque sua dupla é a Ludmilla? Não, porque eu não gosto de festa, não. Horas mais tarde, eu tentei convencer ele a ir pra festa pra mim não ir sozinha. Eu já te falei, eu não vou na festa. E outra, como você conseguiu meu número de celular? Ah, então... eu consegui por aí. Aqui, magrela, ó, o nome do Pedrinho. Liga pra ele pra vocês dois irem pra festa. Eu entendi, mas eu não vou na festa, vou estar estudando na hora. E outra coisa, tchau. Vai, Pedrinho, pra festa, vai ser legal. Eu não irei. Na última festa que eu fui, só eu fiquei lá sozinho, isolado. Mas essa vai ser diferente, você vai com a Ludmilla. Aí que eu não vou. Eu já sou zoado porque eu sou nerd. Eu apareci com aquela magrela, aí que eu vou ser mais zoada ainda. E foi aí que eu resolvi vir pra festa sozinha mesmo, já que ninguém queria vir comigo. Até chamei o Poucas Ideias pra dançar. E aí, Rodrigo, você quer dançar comigo? Não. Não? Não. Vai ser assim? Sim. Sim? Sim. Então, tchau. Tchau. Ah, e o Pedrinho que disse que não viria pra festa? Olha ele ali. Bom, você agora deve estar se perguntando, mas esse é o mesmo Pedrinho? Sim, só que ele teve uma pequena mudança graças a Larissa, a estilosa da escola. Ela resolveu dar uma mudada no Pedrinho. Pedrinho, você não vai ficar sem ir nessa festa. Toma essa roupa aqui, vista-se. Tá bom. Aí sim, hein, Pedrinho? Agora você tá estiloso. Mas tá faltando uma coisa. Tira esses óculos. Ué, mas sem meus óculos eu não enxergo nada. Ah, mas eu já pensei em tudo, Pedrinho. Até comprei umas lentes pra você. Depois disso, o Pedrinho deixou de ser o nerd pra ser o garanhão das garotas. Só que por causa dessa mudança, o Pedrinho parou de estudar pra, em vez disso, ficar procurando cantadas na internet. Essa daqui é boa. E quando chega a noite, ele coloca todas em prática. Gata,
Não me chama de anjo, porque senão eu faço você conhecer o céu da minha boca. Ai, eu sempre quis conhecer o céu. Ah, então vem cá que eu vou te apresentar. O pai tá on. Mas nem sempre dava certo. Gata, você gosta de Todd? Eu gosto, por quê? Porque eu posso ser todinho seu. É, né? Mas eu prefiro Nescau. Oxi, isso foi um fora? Puxa, é doida. E agora eu tô aqui, isolada, sem ninguém, escrevendo o meu diário. Tô até pensando em chamar o Joãozinho ou o Pedrinho pra dançar. Será que vai dar certo? Shimmer no waves. Ah, quer saber? Às vezes eu sinto dó daquela menina. Que menina? Aquela esquisitinha lá da escola. Ah, dó. Mesmo você que tem dó, ontem na festa você não teve dó nenhuma, né? Sim, é isso mesmo que vocês estão pensando. Eu chamei o Joãozinho pra dançar. Mas como a Larissa disse, ele não teve dó nenhuma de mim. O que foi? Você perdeu alguma coisa aqui? Você quer dançar comigo? Você só pode estar de brincadeira com minha cara, né? Na onde que eu, Joãozinho da Quebrada, todo estiloso, vou querer dançar com você? Sai fora, minha filha, se enxerga. Garibaldo, ó, rala peito, minha filha. Garibaldo deve estar doida, né? Só pode. Sim, eu fui muito humilhada por ele. Saí arrasada dali. Chorei um tempo, até que o professor chegou em mim e falou... Por que chora, Ludmilla? Aconteceu alguma coisa? Não, eu não tô chorando não, professor, só tô descansando um pouco. Ah, então tá bom. Então daqui a pouco você vai lá pra dentro, beleza? Tá bom, eu tô indo. Eu sou daquele tipo de pessoa que sofre calada. Por mais que as coisas estejam ruins, eu não gosto de falar pra ninguém. Eu fico sofrendo sozinha, sem ninguém saber. É muito ruim ser assim, sem amigos, sem ninguém. O pior é que eu tento, só que eu só recebo não. Você sabe que eu sou o rei, Pedrinho, rei delas. Será que eu posso ficar aqui com vocês? Eu tenho quantos braços? Dois. Então, você não cabe aqui, chispa. O que você acha, magrela dessa querendo entrar pro meu harém? Ai, pai, já tem duas aqui, eu sou rei. Sou rei. O Pedrinho, depois que mudou, ele ficou bem bad boy e se tornou bem mal com as garotas. Pedrinho, eu queria dizer que tô apaixonada por você. E agora o que eu faço? E agora que não faz nada. Esse sentimento seu pra mim é igual esse papel. Eu embolo e jogo fora. Pedrinho, você vai me dar uma chance agora ou eu vou embora? É por falta de adeus? Tchau, tchau. Eu sou o rei. E quanto mais ele tratava mal elas, mais elas gostavam dele. Ai, Pedrinho, eu gosto tanto de você. Fica comigo, Pedrinho. Não, favor. Fica comigo. Não, fica calma, comigo. Calma, Pedro. calma, não briguem. Eu sou de todas. Rei, Pedrinho. Isso subiu tanto pra cabeça dele que ele começou a se intitular como... Desliga esse som aí, que eu tenho uma novidade aqui para vocês. A partir de hoje, meu nome não é mais só Pedrinho. É Rei Pedrinho. Ah! Sim. Ele tava achando que virou rei. E todos tinham que servir ele. Rodrigo, busca um copo de água lá pra mim? Não.
não vai, não. Ô, Joãozinho, busca um copo de água lá pra mim. Como é que é? Você tá achando que você é quente, você tá falando assim comigo, hein? Oxi, você esqueceu? Eu sou o rei Pedrinho. Pera aí que você vai ver quem é o rei, viu? Sim, o Pedrinho tomou uma surra daquelas do Joãozinho. Pronto. Agora vai buscar uma água pra mim. Mas nem tudo é flores. Essa mudança que o Pedrinho teve abalou muito psicologicamente. E ele começou a sofrer com alguns problemas, porque ele não era assim. Ele fingia ser um bad boy, mas na verdade era só um nerd disfarçado. Ah! Eu preciso estudar. Eu não sou assim. Ah! Só que sua irmã se importava muito com ele. Não! O que foi, Pedrinho? O que tá acontecendo? Nada, Lara, nada. Vai embora, eu tô de boa. Eu sei que você não está bem. O Pedrinho começou a sofrer com isso porque, às vezes, por mais que ele estava rodeado de garotas em festas e amigos, ele se sentia sozinho, com um vazio que parecia que não tinha ninguém ali. E ao chegar em sua casa, ele chegava triste e deprimido. Agora, você deve estar se perguntando como eu sei de tudo isso. Bom, eu reparo muito nas pessoas e como elas são. E o próximo que eu vou contar é sobre o Rodrigo, Poucas Ideias. Por que que ele tem esse nome e por que ele é tão isolado assim e de poucas palavras. Taxa de entrada, por favor. Foi bom negociar com você. Pode entrar. Bom, o Joãozinho montou um negócio infalível, que todos os dias ele ganhava dinheiro fácil. Ele cobrava R$2 de cada aluno para entrar na sala de aula. Ah, e o último que deu despertinho pra cima dele se deu mal. Opa! Ainda bem que você parou aí, ó. Dinheiro, Pedrinho. Joãozinho, você não sabe, moço. Ontem eu saí com as estilosas aqui da sala e aí eu tive que pagar uma pizza pra essa, eu tô sem dinheiro. E aí, Joãozinho, tem como liberar aí pra mim entrar? Ó, moço, eu já vou falando direto pra você. Eu não tenho nada a ver com isso. Eu só tô aqui pra te falar que sem dinheiro, sem entrada. Sem entrada, você vai perder a aula. E se você perder a aula, você vai perder sua bolsa de estudo. Sim, o Pedrinho, quando ainda era nerd, conseguiu uma bolsa de estudos pra ele e sua irmã. Só que se eles tivessem o número de faltas anuais, eles poderiam perder. E o pior de tudo é que o Joãozinho sabia disso, então subornava. Ó, Pedrinho, você morre de saber que se você não pagar os R$2, vai sair caro pra você. Você vai perder sua bolsa de estudo. Aí é você que sabe. Joãozinho, isso vai fazer o seguinte: se eu arrumar uma das estilosas da escola, você deixa eu entrar? Pera aí. Calma aí, não vai passar não.
Pode ser, mas arruma agora, né? Agora? Você quer agora? Beleza, pode arrumar agora. Vou ligar pra ela que agora te arrumar, arrumar bonitinho. Pode ligar e falar assim, é o pai Joãozinho. É o pai? Beleza, vou ligar aqui agora pra você, viu? Liga aí, mas se arrumar, se não você arrumar... Você vai deixar eu entrar? Vou, ué. Mas beleza, se arrumar, pai. Se arrumar, não agora, moço, agora que é o rei. Você esqueceu? Eu sou o rei. Só falar pai aí, é o pai Joãozinho. Nesse exato momento, o Pedrinho tentou enganar o Joãozinho. Mas como eu disse antes... Oi, meu bem, tudo bom? É, o rei Pedrinho aqui falando. Mas aqui, tô aqui com um amigo meu, Joãozinho da Quebrada, sabe? Pois é, tá interessado em você. E aí, o que você acha? Você aceita? Oh, beleza, tô aqui do lado dele, moço. Já vou falar aqui agora que você quer ficar com ele. Vou marcar o lugar e aí vocês encontram. O que você acha? Aceita? Opa! Aí, Joãozinho, ela aceitou. Beleza, eu vou combinar com ele aqui e depois eu te ligo aí. Tá bom, beijo, minha gata. É, beijo do rei Pedrinho. É. Tchau. Aí, Joãozinho, ó, consegui a menina, agora você já pode deixar eu moço, entrar. Moço, deixa eu falar aqui com você. Você tá achando que eu sou burro? Por que, Joãozinho? Olha aqui, você não tá conversando com ninguém não, Pedrinho? Você tá tentando me enganar, você tá achando que eu sou burro? Toma meu celular aqui. Agora você vai ver comigo, você tentou me enganar, filho. Agora você vai ver. Ai, ai, Joãozinho, ai, isso vai ter volta. Ai, meu oi. Ai... E da próxima vez eu vou enrochar os dois, viu? Como eu disse, nunca é bom tentar enganar o Joãozinho. Ele sempre descobre a verdade. Agora que todos chegaram, poucas ideias. Agora é com você. Bom, como eu disse no vídeo anterior, vou explicar o porquê que o Rodrigo é chamado de poucas ideias e porquê que ele fala tão pouco. Poucas ideias. Bom... Ele conversava bastante, era bem extrovertido, até que um dia ele recebeu uma ligação. Oi, amor! Hã? Tá falando comigo por quê? Porque eu falo demais? Não, amor, faz comigo, não! Volta, Gê! Volta pra mim! A ex-namorada dele terminou com a desculpa que ele conversava demais. Depois disso, ele começou a sofrer com saudade dela. Volta, Gê! Ele era tão apaixonado por ela que fez até uma música pra ver se ela voltava. Volta, Gê! Volta, Gê! O apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Volta, Gê! Volta, GG. O apelido carinhoso é mais difícil de esquecer. Mas nada disso adiantou. Ela não voltou. E foi assim, depois de tudo isso, que o Rodrigo começou a falar mais pouco. Talvez seja pra não perder outra G. Volta, G. E assim ele virou o Rodrigo... Poucas ideias. O amor é assim. Muda as pessoas, faz elas virarem quem elas não são. E pode até deixar uma pessoa maluca, mas faz parte da vida. Mas é isso aí, galera. Se vocês quiserem saber um pouco mais sobre mim, quem eu sou, assista o próximo vídeo e já deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau! Ai, ai meu oi. Ah, não sei fazer isso não. Ai, ai meu oi. Ah, Vitória. Ai, ai meu oi.